Já é de manhã? Deixa eu ver que horas são. Miga! Já é 11 oi, horas. Oi, que foi, que foi, que foi? Já é 11 horas da manhã. A gente acordou super mentira. Tarde. Mentira! Sim, vamos ver ali a Clara, onde é que ela tá. Se ela já acordou. Eu acho que ela... Eita, ela não tá aqui. Onde é calma que... aí, tem um papel aqui, ó. Deixa eu ler. Lê, lê. Querida Maria e Fernando, tive que sair mais cedo, pois iria perder o ônibus. Ah, então acho que ela já foi. Acho que a gente ficou tanto tempo acordada que dormimos bastante. Mas tudo bem. Amiga, eu tava pensando de a gente ver aquele negócio lá sobre ter um canal no YouTube. Vamos ver aqui no computador? Sim, sim, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Será que é difícil fazer? Olha, aqui tá pedindo pra colocar um nome. Que nome vai ser o nome do nosso canal? Amigas na área. Nossa, boa ideia. Deixa eu colocar. Pronto. Deixa eu colocar a senha aqui. Prontinho! Olha, já até abriu o Roblox aqui. Mas, então... A gente precisa gravar um vídeo, né? Pra gente, né? Sim, sim. Ganhar inscrito e ver tudo mais. Eu tenho aqui meu tablet. Olha meu tablet, amiga. Que bonito. Comprei faz pouco tempo. Ai, que bonito. A gente vai ter que lá trocar de roupa, né? Primeiro. Verdade, né? Que ninguém... Acho que não vai dar certo gravar de pijama. Cadê? Ah, então vamos correr até lá. Sim. Miga, olha essa roupa que eu comprei. Olha a minha, eu achei linda. Elas são os novos estoques que chegaram aqui na loja e eu adorei. Definitivamente, olha. Estamos até com uma carinha diferente, né? Mais feliz. E eu tava pensando de a gente gravar lá no acampamento. Então a gente ir lá. Mas a gente tem que primeiro comprar as nossas mochilas, né? Mas acho que eu já vou começar gravando desde a gente comprando a mochila. O que você acha? Pode ser. Então vamos até onde é que compra. Chegamos aqui. Olha quanta mochila bonita. Qual que tu vai pegar? Eu vou pegar a da Nike. Tá, mas calma, calma, calma. Calma. Vamos começar a gravar primeiro? Vamos, vamos. Pra eles já verem a gente comprando tudo mais. Tá, eu vou pegar o meu tablet. Como é que a gente vai fazer a intro? Eu vou falar... Oi, gente, aqui é a Maria e você diz... Aqui é a Fernanda, pode ser? Pode. Então, 3, 2, 1 e... Gravando! Oi, gente, aqui quem fala é a Maria. E aqui quem fala é a Fernanda. E a gente tá aqui pro primeiro vlog do canal... E pra começar, hoje a gente vai num acampamento, não é mesmo? Isso, isso. Então, a gente vai escolher aqui as nossas mochilas. Eu vou pegar a rosa. Eu vou pegar a da Nike. Tá bom. Pronto. Olha que mochila bonita. E, gente, esse é o meu primeiro vlog do nosso canal aqui. Então, se vocês gostarem, deixa o like, né? Então, vamos lá pro acampamento? Por onde que vai pro acampamento mesmo? Não sei. Acho que é por lá, ó. Ou é por aqui? Não, é por aqui, por aqui, por aqui. E essa aqui é a nossa cidade, que se chama Rocádia. E essa é minha amiga Fernanda. Não sabemos por quê. É, essa é minha amiga Fernanda, ela sempre vai participar aqui do canal, porque o canal, na verdade, é nosso. Então, vamos lá. Aí, se a gente chegar a mais de 100 inscritos, a gente vai pular dessa drop zone. Eu sempre tive medo de ir lá, né? Sim, sim. Aqui, ó, River. Aqui tem uma tirolesa muito legal que eu quero mostrar pra... Ai, meu Deus, vou ser atropelada. Quase. Ai, meu Deus. Essa cidade é um pouco perigosa. Correndo! Espera aí. Essa cidade nossa é um pouco perigosa demais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah. Nossa, olha essa cachoeira. Que bonita, a gente nunca tinha vindo pra esse lado da floresta, né? Sim, olha, a gente deixa eu filmar pra vocês aqui a cachoeira. Vamos subir aqui. Aqui é o acampamento. Ai, que mais quentinha. Aqui tem
a fogueira para assar uns marshmallows. Aqui tem a cabaninha. Que talvez a gente, não sei se a gente, se a gente vai dormir aqui ou não. Aqui tem os lanchinhos, tem dois hambúrgueres, um pra mim e um pra você. E eu já peguei um salgadinho. É, pra quem não sabe, a Fernanda, ela adora comer salgadinho. Toda hora. Tudo que é lugar, ela tá comendo salgadinho. Vamos lá. Vamos subir ali naquela coisa, ponte? Vamos. Ai, que medo. Vai na frente. Tá bom. Que eu te filmo. Ai, que bonito. Sim. Leva. Vou tirar uma foto. Depois a gente tem que tirar umas fotos aqui. Vamos. Olha onde é que eu tô, amiga. Meu Deus, tu vai cair. Youtuber se mata. Youtuber se mata ao ver cachoeira. Cachoeira bonita. Brincadeira, gente, não façam isso. Vamos subir aqui, escalar essa montanha. Ó, vou filmar. Eu preciso filmar a cidade daqui de cima. Olha que bonita, gente. Não dá de muito. Tem uma tirolesa. Sim, a gente vai nessa tirolesa agora. Olha, gente, que legal. E quer ir primeiro ou eu vou primeiro? Eu vou primeiro. Tá bom, vou filmar. Eu vou filmar tudo. Vai lá. Calma aí. Tu tem que ir pra frente pra ir pegar. Vai pra frente. Cuidado pra não cair, pelo amor de Deus. Eita. Aperta aí o botão pra mim, aperta ali. Pula. Acho que tu tem que pular. Deixa eu tentar. Ah, eu fui! Sai de cima de... Sai de baixo! Sai de baixo! Eita. Acho que tá meio... Calma aí. Deixa eu ir primeiro. Calma, deixa eu ir primeiro. É eu, seu doida. Calma aí. Eu aperto o botão. Essa aqui é bem difícil de pegar essa coisa aqui. Tá! Eu caí! Ai, meu Deus! Meu Deus, eu caí lá embaixo. Eu não me machuquei. E... Conseguiu! E caiu! Eu soltei porque eu achei que tu tinha parado de gravar. Olha. Tá bom, eu vou lá. Erro de gravação! Sim! Nossa, eu não consigo. Ação! Voltamos a gravar aqui. E, gente, a gente não conseguiu ir na tirolesa. Porque, eu não sei, acho que tem que fazer a manutenção. Uhul, eu consegui! Eita! Olha lá! Mas, gente, eu acho que eu não vou ir não, porque tá muito perigoso isso. Eu já caí uma vez. A Fernanda também caiu. E eu vou aqui pro acampamento esperar ela. Que agora deve estar bem longe, porque essa tirolesa é mega comprida. Então, eu vou esperar ela e eu já volto com som. Voltamos e... Oi, Fernanda. Estou te filmando. Oi. Olha, estamos aqui na fogueira. De noite. Vamos comer aquele lanche que tem ali? Que eu tô morrendo de fome. Eu vou do lado. Vamos. Tu vai de que lado? Eita. Ah, tá. Esse prato tá vazio. Que tu tá. É esse aqui, ó. Tu vai naquele outro ali. Isso. Não, mais um pro lado. Aí. Que lanche bom. Olha o tamanho bom. Da minha mordida aqui. Ai, muito bom. O que temos aqui? Aqui deve ser... Acho que agora eu vou dormir, amiga. Tô cansada. Tá bom. Acho que eu vou dormir aqui também. Só vamos encerrar aqui o vlog? Antes disso, né? Vamos. E, gente, esse foi o vlog. Nosso primeiro vlog. E espero que vocês tenham gostado. Se gostar, se inscreva no nosso canal. Deixe like. E talvez até a próxima continuação. Um grande beijo e tchauzinho. Tchau. Pronto. Ai. Agora eu só dormi, amiga. Sim. Deixa eu me ajeitar aqui na minha cama. Ai, tá difícil de me ajeitar. A gente vai dormir com as mochilas nas costas e tudo? Ah, eu vou.
Ai, ai, que sono. Ai, que dia bom, né? Eu acho que adorei gravar. Além de a gente se divertir, a gente, tipo, sei lá, eu gostei bastante. Né? E amanhã vai ser um grande dia que a gente tem que continuar o vlog e tudo mais. Então, boa noite. Boa noite. Ai. E esse foi o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, passa um canal no Facebook que tá aí na descrição. Espero que vocês tenham gostado, né? Falei alguma coisa, Fernanda? Né? Eu sei que eu não deixo você Deixa falar. seu like. Likezinho. Daqui pra andar, Chico. E, gente, eu sei Yeah! que isso é meio confuso gravar um vídeo dentro de um vídeo, mas vocês vão entender. E eu espero que vocês gostem muito. A gente não vai criar um canal de verdade pra usar aqui na série, né? Mas vocês vão, tipo, ver como é que realmente a gente quase faz assim quando a gente vai gravar aqui. É quase isso, né? A gente faz essa preparação aqui. Então vocês vão poder saber mais como é uma vida de um youtuber e tudo mais. E se vocês gostarem, deixem muito, muito, muito like. A meta de like pra esse vídeo é quanta? 100 likes, vamos tentar 100 likes de novo. 100 likes. Não, sério, gente. 1.170 pessoas estão inscritas no meu canal. E, tipo, vocês têm que bater essa meta, né? Tipo, eu quero ver os pandinhos. Se não bater essa meta, não vai ter vídeo quinta-feira. Olosca. Então é Não isso. vai ter. Um grande beijão a todos. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.